Você vai ter que abrir de cá, você vai ter que abrir.
Bom, galera, esse vídeo fica por aqui. Espero que tenham gostado. Tchau. Oi, lindo. Bem, como você falou que já matou o dragão aqui ultimamente com o Stonite. Que agora é noite 3. Que hoje, galera, sabe qual vai ser agora que eu vou usar mais do que eu vou escolher? A turma do Finafinho contra a turma do Tisdão. Que não vai dar pra escolher o Golden Fred. Porque eu não tenho o Golden Finafinho. Então só tem esse Golden Fred aqui, o único. Deixa eu mais escolher. Só os que tem o Finafinho, o Golden Fred. Okay.
там один з кихпітенького пошту. Não, não, não.
bem mais fácil, é só tocar nele. O aquecimento é bem fácil. Só não fazer barulho. Feito o Fred. E Nightmare Fred. Nossa. Não, e o último vai ser o Left. Pronto, deixa eu ver. Os que tem que botar marca são os que tem que entrar na tela também. Deixa eu começar. Já que a minha foto do vídeo vai ser a de uma pessoa animada, né? Ai não, o vem do Fred. Ai, de novo. De novo. Meu Deus, como que isso aqui? Quer me aperrear, vem do Fred. Oh. Galera, sabia que quando o vídeo dele é de vocês, vocês continuam jogando e vendo pelas câmeras que tem. Ixi. Mas eu odeio mais ele porque ele é do mal. É claro que ele é do mal. Porque, sabe, porque é que ele é o Williafton. Eu entendi, acho que eu entendi porque o Williafton ficou machucando o filho dele. Porque ele achou que era uma outra criança. Bom, galera, fica por aqui. Espero que tenham gostado. Tchau. Espero que o bebê seja foda.